Padre Bruno, é já no próximo dia 24, às 4 da tarde, que a fogueira vai estar acesa, não é? Hoje foi dia de preparativos. Foi dia de começar a concretizar este dia. Os preparativos já começaram há 2 meses, pelo menos, daquilo que foi este angariado de lenha, mas hoje foi o dia de tomar forma aqui a nossa fogueira. Ainda não de a acender, mas depois já de começarmos a imaginar como é que ela vai ficar. Foi muito difícil arranjar toda esta lenha que aqui está. Ao início foi. Ao início estávamos assim um bocado tremidos, não tínhamos donativos e a certa altura começaram a cair em catadupa e agora já tivemos que pedir calma, que nós não conseguimos gerir tanta lenha e temos muita lenha para vir e tivemos que dizer a algumas pessoas com quem tínhamos falado que afinal, olhem, obrigado pela vossa disponibilidade, mas desta vez ainda não vamos conseguir aproveitar. Estamos a falar aqui de muitas e muitas toneladas de lenha que são precisas e que já aqui estão. Nem mais. São várias toneladas, tudo fruto de donativos, são sobrantes, ou seja, nada disto teria outro destino que não destruir, ou queimar, o que fosse, por isso é uma forma de tornar esse desperdício que já iria existir numa forma bonita de construirmos também comunidade. Estamos a falar também de muita gente que se empenha na recolha, nos pedidos e agora até na preparação, porque isto é preciso preparar o terreno e a própria lenha para a fogueira. Sim, nós este ano alargámos a equipa de staff, a equipa organizadora, somos 19 pessoas neste momento, mas essas 19 são só meios para chegar a mais tantos que se têm juntado e tantos que têm colaborado, desde máquinas a transportes, a reboques, a próprio donativo dos cepos, a tanta outra logística que é necessária e de gente que tem entusiasmado e muito o passar a palavra, que é genial aquilo que tem acontecido. Passa-se a palavra de uns para os outros e isso também é construir a fogueira. E padre, que programação é que está definida e que se pode desde já revelar para esta iniciativa da fogueira, que vai de 24 até ao sábado, que antecede o dia de Reis, não é? Isso mesmo, até dia 4 de janeiro. Em termos de programação, nós estamos a tentar apostar. Nós não queremos tornar esta fogueira numa coisa de especialistas, numa coisa de contratar gente de fora. Queremos construir esta fogueira com aquilo que nós temos aqui na nossa terra, aquilo que nós temos de bom aqui a acontecer. Fizemos o desafio a vários artistas da nossa terra, alargámos um pouco ao concelho, é verdade. Vamos apostar à mesma no folclore, este ano dividido por 3 dias, para envolver os vários ranchos e poder congregar também pessoas com várias sensibilidades. Desafiámos o rancho de Passo dos Negros também a vir. Desafiámos grupos de Almeirim que se vão juntar aqui, para além de muitos grupos das fazendas que desde já começaram a sonhar isto o ano passado e que este ano alinharam neste nosso programa, neste nosso cartaz, digamos assim, se podemos dizer. Mas variado, com vários estilos, para gente mais nova, com DJs, sim, com folclore, com cantares, com janeiras, cantares ao menino, temos de tudo um pouco a acontecer aqui. Temos aqui também algumas surpresas que não posso revelar neste momento, mas que estão bem guardadas para assim lançar. E vamos no dia 4 voltar a ter um lanche, jantar partilhado? Vamos ter lanche, jantar sempre, todos os dias, que aqueles que quiserem vir, mas no dia 4 de janeiro vamos ter aqui uma dinâmica muito bonita. Este ano vamos ter também à mesma, posso revelar já, o bolo gigante que vai ser oferecido à população, assim, em colaboração com a Padaria Fazendense. Não vou dizer o tamanho, vou desafiar todos aqueles que quiserem tentar o seu palpite, para depois no dia, antes de partirmos o bolo, medirmos o bolo para perceber se quem é que acertou realmente nesse tamanho do bolo. Vai ser, uma vez mais, como dizia, disponibilizado à população. E vamos ter porco no espeto. Desta vez arranjamos já mais carne, mais pão, para não nos faltar os comes, nem os bebes. Vamos ter assim essa festa. Todos os dias vai haver aqui algum tipo de animação, seja uma coisa mais organizada, seja uma coisa mais espontânea. Aqui estaremos para apoiar todas essas espontaneidades que vão surgindo. Mas sim, no dia 4 vamos fazer assim uma festa bonita, pomposa, que começará assim a meio da tarde e que se prolongará até assim, não é à madrugada, mas é a noite dentro. Fica feito então esse convite, obrigado, e aproveito também para lhe desejar a si um Santo Natal. Santo Natal, obrigado.